pessoal, talvez você já pensou em começar uma carreira profissional no comércio exterior, na área de exportação. Mas imagina, quais são os primeiros passos para eu entrar na área de exportação? No vídeo de hoje nós vamos falar disso. Você vai saber quais são os primeiros passos e que são totalmente possíveis. Mas para isso você precisa se planejar e realmente a focar no que você deseja. Então, se você já acompanha nosso canal, meu agradecimento. Se você não acompanha, aproveite agora para se inscrever. Eu sou o professor e trader internacional Carlos Moura e esse é um canal de comércio exterior. Logo após a vinheta, você vai ficar com esse conteúdo inédito, os primeiros passos para você que quer entrar na área de comércio exterior. Fica no vídeo, até o final. Olá pessoal, então vamos começar a nossa videoaula de hoje para você que quer entrar na área de exportação, começar uma carreira de sucesso, tá certo? Nós vamos fazer uma conversa hoje bem objetiva para você entender, tá? O que deve fazer e o que deve evitar, aquilo que é perda de tempo. Então fica nesse vídeo até o final. Então pessoal, vamos começar nossa videoaula para você que quer entrar na área de exportação, tá certo? Seja para você que quer na área comercial, tá certo? Ser um trader como eu, ou você que quer trabalhar na área administrativa, seja mais voltado para a área de logística ou mais para a área financeira, a área de câmbio, a área de custos, tá? Esses passos aqui servem para todos vocês, tá? A base de tudo, pessoal, são o quê? São as competências. A base é isso, competências, tá certo? Você precisa adquirir competências. E eu dividi em 4 blocos de competências, tá certo? O primeiro, ó, C1, são as competências, tá? Ligadas ao conhecimento de informações estruturais para sua carreira. Primeiro, questão de idioma. Sim, você precisa falar outros idiomas, porque o comércio exterior, ele gira, tá certo? Ele orbita num ambiente internacional, que os outros países não falam, a maioria deles, o português. Então, é fundamental que você aprenda inglês. É fundamental que você também aprenda espanhol. Mas, como dica, comece, tá? Pelo inglês. Porque hoje, através dos cursos digitais, você consegue desenvolver. E quando você começa a falar, praticar o idioma no ambiente de negócios, naturalmente você vai se desenvolver. Então a primeira coisa são as competências da comunicação. É fundamental, tá certo? E eu tenho um curso aqui no acelerexport.com. Você pode visitar nosso website. Um curso baratinho, que eu detalho, tá, em profundidade, várias competências, tá, a fundo. Então, por exemplo, a competência para você formar redes de relacionamento, a competência, tá certo, para você desenvolver as questões ligadas à especificação técnica do produto, da linha que você vai atuar. É muito importante que você escolha um ramo de atividade. Exemplo, agrobusiness. Exemplo, área têxtil. Exemplo, área de eletrônicos. Enfim, se você for querer ser um profissional que abarca muitas áreas, você não vai ter foco nem especialização. É fundamental. Poxa, como é que eu faço isso? Eu explico lá no curso. Você tem que verificar na área onde você mora, porque você pode estar assistindo esse vídeo de qualquer lugar do Brasil ou de qualquer lugar do mundo. Então, se você vai atuar na área de exportação e na sua região tem uma especialização no agrobusiness, existem indústrias que produzem alimentos e outros derivados no agrobusiness, você tem que procurar se especializar. Então, buscar informações sobre essa área para que você, quando entre, saiba do que está sendo falado ali naquele ambiente. Então,
tudo começa, tá certo? Nas habilidades pessoais. É a primeira parte. Entre elas eu posso citar, você precisa entender do marketing internacional, eu explico lá no curso. Você precisa entender da parte cambial. Você precisa entender do processo aduaneiro brasileiro, que tem mudado bastante nesses últimos anos, tá certo? Hoje você tem a DUI, que é voltada para exportação, um processo totalmente digital. Inclusive, aqui no canal nós temos vários vídeos falando sobre isso. Pessoal, aqui nesse canal você tem 11 playlists, onde você pode mergulhar e assistir esses conteúdos gratuitamente. Tá certo? E se você realmente tomou a decisão, vai entrar na área, contrate o nosso curso, o Master Trader Internacional Básico, e você vai poder mergulhar em profundidade nesses assuntos, tá certo? Além de ter mentoria individual comigo. No ano de 2023, no próximo ano, nós deveremos ter novamente turmas, porque é legal para poder fazer a integração entre vocês. Inclusive, teremos turmas presenciais aqui na capital de São Paulo. Faça seus planos. Ainda no primeiro semestre de 2023, nós vamos ter cursos, tá certo? Telepresenciais e presenciais aqui em São Paulo para você que quer entrar na área. Então, a primeira são as competências. Então, se você ainda não domina um idioma estrangeiro, realmente comece por aí. Comece por aí. Inclusive, durante os nossos cursos, eu também irei falar de termos, tá? Os termos mais comuns em inglês e espanhol, para que você saiba se organizar e se relacionar com a clientela falando esses idiomas. Tanto seja ligado para a área de logística, porque existem muitos termos técnicos nessas áreas. O inglês da área de comércio exterior, ele é próprio, ele é específico, tem uma série de palavras. Por exemplo, como exemplo, LC, Letter of Credit, vou deixar até aqui embaixo. Você tem que saber que LC é uma carta de crédito. Agora, como que é uma carta de crédito, como que ela funciona? No curso nós vamos falar sobre isso e vai existir um módulo só para a área de finanças e câmbio, tá bom? Então, esse é o primeiro passo. Sem isso, você não vai ter um sucesso grande, porque é necessário, seja você como empreendedor individual ou seja como um funcionário numa empresa. Você precisa trabalhar aqui, tá certo? E a nossa academia está repleta de conteúdos e as mentorias comigo para te ajudar. Então, já demos o primeiro passo. Qual é o segundo passo? Qual é o C2, as competências 2, tá? O grupo de competências 2. Você precisa entender do processo aduaneiro. E o processo aduaneiro começa no portal único do comércio exterior. Você precisa realmente entender desse portal, tá certo? Eu, inclusive, vou deixar aqui o link do portal do Siscomex para você começar a visitar e explorar esse portal para que você entenda do processo. Tanto para quem vai trabalhar na área de exportação, como quem escolhe a área de importação. Ali tem tudo, tá certo? Só que não é só o portal do Siscomex. Você também precisa conhecer da política cambial brasileira. Aí você já parte para o website do Sisbacen. Tudo isso na internet você tem. Agora, nos nossos cursos, a gente procura fazer o resumo para você não ficar aí feito barata tonta, perdendo tempo, buscando informação aqui e acolá. Tem um foco, um direcionamento. Mas, se no primeiro você trabalhou suas competências pessoais, no segundo você tem que desenvolver a competência do processo. Entender o passo a passo, como funciona o processo de exportação, tá certo? Entender como funcionam os órgãos anuentes, tudo isso tem no nosso curso. Eu, num vídeo aqui de 10, 15 minutos, não teria como explicar cada parte em profundidade. Mas nos nossos cursos, você vai receber isso de forma objetiva, focada. Não é necessário você fazer um curso de 2 anos para aprender isso.
com um curso rápido, como é o nosso caso, em 2 meses você tem realmente o grupo de informação, tá? O conjunto de informações e competências para alavancar sua carreira. Esse é o segundo. E agora vamos para o grupo 3, tá? As competências 3, tá? Essa parte aqui, pessoal, tem a ver, depois do processo, com as competências de marketing e vendas. Você precisa realmente dominar essa parte. Marketing, vendas e planejamento estratégico. É muito importante. Por quê? Porque por mais conhecimento que você tenha, como eu expliquei nos 2 primeiros passos, se você não tem a competência de saber fazer um plano de trabalho, um planejamento, um plano de ação, você fica limitado. Inclusive, um dos grandes problemas que as empresas brasileiras enfrentam e que muitas vezes não tem sucesso no comércio exterior, tentam, eventualmente vão numa feira internacional, mas não conseguem fazer negócio, é porque não tem um planejamento bem feito, tá certo? E nesse planejamento não é só uma ideia. Planejamento, ele também está ligado a um conjunto de ferramentas que você tem para enfrentar reuniões com os clientes. Então, por exemplo, a preparação das informações de marketing. Você precisa saber preparar tudo isso, tá? Por exemplo, usando o nosso próprio exemplo, como estruturar, tá, um folder mostrando a sua empresa para o mundo. É muito importante você saber como estruturar isso. E tem toda uma técnica que nós ensinamos, inclusive como você fazer isso de forma moderna, que é o vídeo marketing, é o que nós temos atualmente. Você está assistindo esse vídeo, isso é vídeo marketing. Eu estou mostrando para você quais são os passos para você entrar na área, mas ao mesmo tempo estou mostrando o nosso trabalho da Academia Seller Export. Então, isso daí é vídeo marketing. Você precisa ser capaz de fazer isso para divulgar o seu produto, a sua empresa. Qualquer empresa hoje precisa trabalhar o conceito do vídeo marketing. Então, na parte 3, são as competências de planejamento, competências de marketing e competências de venda, de como realmente concretizar os negócios, tá certo? E agora, pessoal, para a gente concluir o vídeo, o grupo de competência 4, tá, tem a ver com o grupo de competências ligados à negociação. E na negociação, realmente é onde vai demonstrar o sucesso ou fracasso da sua carreira e, consequentemente, da sua empresa. E para você ter sucesso nessas competências de negociação, você precisa ter o quê? Um método de negociação. Novamente, na nossa academia, nós temos um curso de negociação, um curso barato, que você pode, aqui embaixo tem o link para você contratar esse curso, para entender a nossa metodologia, tá certo? E poder realmente ter sucesso. Começa você entendendo a importância das questões interculturais, porque você vai fazer uma negociação entre países. Então você precisa saber como fazer isso para não ter insucesso. E detalhe, tanto para você que é da área comercial, você precisa entender, como você que vai trabalhar na área cambial e financeira, precisa também entender de negociação, e para você que vai trabalhar também na logística, também. Todos precisam entender como negociar melhor com as outras partes para chegar em acordos, melhorando os relacionamentos. Isso, pessoal, é fundamental. Tá? Então, com essas 4 competências desenvolvidas, tá certo? Você vai conseguir, sem dúvida nenhuma, entrar na área. Por quê? Porque o seu cliente, o seu fornecedor, a empresa que vai te contratar, vai perceber as suas competências e vai te dar uma oportunidade. E por uma razão muito simples: o comércio exterior está crescendo e crescendo cada vez mais. Como exemplo, eu te dou o mercado árabe. Inclusive, vou colocar aqui algumas imagens do evento que nós participamos. Só entre o ano de 2021 e 2022, o Brasil conseguiu aumentar as exportações para a comunidade árabe em quase 25 bilhões de dólares. E você pode entrar,
sem dúvida, nessa área para participar desse crescimento. Porque precisam de profissionais, mas profissionais que tenham competências. Tá bom? Eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, dá teu like agora. Interaja conosco, tá? Mande um e-mail para mim, contato@acelerexport.com, e diga, eu quero participar do nosso próximo treinamento sobre exportação, eu quero entrar. Mande um e-mail para nós com os seus dados e nós vamos incluir você nas nossas comunicações para você participar. Tá bom? Eu fico por aqui, eu mando um abraço e nos vemos na próxima semana com mais um conteúdo gratuito para te ajudar a crescer no comércio exterior, seja na exportação ou na importação. Um abraço, sucesso a todos!